Olá, eu sou Marcelo Poli e esta é a segunda edição do Direto da Bolsa. O OGX despencava 20% nesta tarde, valendo 29 centavos cada papel. Dentre as últimas notícias que o mercado repercute sobre a OGX, está a que foi publicada na edição de hoje do Valor Econômico. A reportagem afirma que a OGX não deve fazer o pagamento de remuneração aos detentores de bônus da companhia no valor de 45 milhões de dólares. Esse pagamento está previsto para o dia 1º de outubro. Esse tombo de hoje estendeu para 93% a queda da OGX em 2013. Essa queda da OGX comprometeu bastante o desempenho do Ibovespa hoje. O principal índice da Bolsa Brasileira caía cerca de 1% nesta tarde. Enquanto isso, quem tinha fôlego era a Ambev, que subia 2%. Teve relatório do Credit Suisse recomendando a compra das ações. Preço-alvo é de R$ 100. Isso significa um potencial de valorização de aproximadamente 15%. Esse é o Direto da Bolsa. Tudo que você precisa saber sobre o mercado você encontra aqui em exame.com. A gente se vê amanhã.